O que é interessante é hoje ter aqui um painel de pessoas que, no fundo, vêm ouvir as comunidades portuguesas e ver a sua realidade. E em relação aos professores, eu tive a oportunidade de reunir convosco e a questão fiscal foi levantada e suscitada em debate de Orçamento de Estado, em que eu sugeri uma hipótese de se encontrar um caminho para ir ao encontro daquilo que a sua professora levantou. O Estado de Estado estava lá e ouviu a nossa intervenção. E é conveniente também terem verificar o que é que no Parlamento se faz. Eu sei que há colegas meus que basta dizer mal do Governo e aparecem na comunicação social, mas no Parlamento há deputados que fazem trabalho, que querem encontrar soluções para as pessoas, muitas vezes a comunicação social não acompanha, e neste caso vocês não tiveram acesso talvez à informação antes de tiver o debate, mas é fundamental por vezes ver os debates para perceber quem é que realmente procura avançar com soluções. E aquilo que eu sinto hoje, senhora professora, é que nem sempre nós sabemos a verdade. E é muito difícil, olha que é muito difícil, às vezes explicar a alguns cidadãos com menos disponibilidade. A senhora professora tem, felizmente, formação, compreende, distingue, questiona criticamente as coisas. Há pessoas que as verdades que hoje só enfrentam não conseguem compreender porque é que nós não dizemos simplesmente não pagamos a dívida. Não conseguem perceber isto, porque é que Portugal não diz não pagamos a dívida. Porque não percebem o que é que aconteceria no minuto a seguir, quais eram as consequências em cadeia que se suscitariam para o país com um efeito de terremoto social para o país. E há muita gente que diz, nós não devíamos era pagar a dívida, nós devíamos era rescalonar a dívida, por aí fora. E, portanto, eu digo, e digo, há uma obrigação dos agentes políticos e públicos falarem verdade, mas também permita-me que eu lhe diga que nem sempre foi assim. Portanto, o que eu vos posso dizer neste momento é que, fruto da receita da propina, 1,5 milhão em 2013, e em 2014 vai ser superior, porque em 2014, evidentemente, nós estamos a perceber pelo fluxo de vários países, nós no Reino Unido já temos mais de 480 alunos do que tínhamos no ano passado, neste momento. Na Suíça já ultrapassámos também o número de inscrições do ano passado. Portanto, percebemos facilmente que essa tendência se vai acentuar. E, portanto, pode não ser em todos os países, mas estamos convencidos que isso vai verificar. Portanto, com a receita da propina em 2014 e com os cortes que já efetuámos em 2013, eu diria que temos perfeitamente a situação perfeitamente acumulada neste momento. Vejo esta comunidade como uma comunidade mobilizada, muito interessada naquela que é a realidade de se vive no país de origem, mas também muito atenta ao que se está a passar com os seus concidadãos que estão aqui também no Luxemburgo, nomeadamente aqueles que chegam de novo, e que, para além de estarem atentos, estão organizados com um conjunto de iniciativas que procuram dar resposta às necessidades desses novos cidadãos que chegam e que precisam do nosso apoio. Portanto, leva a imagem que estava no meu imaginário daquilo que nós somos como povo. Um povo solidário, um povo extraordinariamente motivado e, acima de tudo, unido em volta de ideais que são ideais de cidadania e de solidariedade.